Oi, gente! Aqui agora estamos em Harvard. Excuse me. A gente está em Harvard e aqui, Harvard, para quem não sabe, fica em Massachusetts, Boston, Cambridge, toda essa área aqui. E a gente está dando um passeio aqui. Foi uma viagem longa, cerca de 4 horas de Nova York até aqui. Mas é uma viagem muito delícia. Aqui a gente está no outono, então as estradas são muito bonitas, as árvores, as cores, tudo muito legal. E agora no caizinho da tarde, está frio, está nublado e Harvard está lotado. Aqui a gente está numa área que é aberta ao público, é uma área de visitação. Então ali mais à frente você vai ver a estátua de John Harvard, que tem uma história muito engraçada, já conto para vocês. Mas o clima aqui na cidade, primeiro que o campus, ele é lindo, tem muitos jovens. Inclusive comparando com Stanford, lá no Vale do Silício, aqui está muito mais cheio, tem muito mais estudante, muito mais coisas. Quanto à história da estátua que eu ia contar para vocês, essa é a estátua de John Harvard, e diz a lenda que quem colocar a mão no pé dele vai ter sorte. Ó, você tá vendo que até o pé dele, ó, ele tá todo meio que uma cor só, o pé dele tá dourado. De tanto que as pessoas passam a mão aqui, ó. Então elas passam a mão aqui para dar sorte, ó. Só que na verdade tá até douradinho justamente por isso, porque é de tanto que as pessoas passam a mão aqui. Você vê que o resto da estátua já tá de outra cor por conta do tempo, mas aqui não. Continua dourada. Mas isso é uma lenda que na verdade os próprios alunos criaram, dizendo que eles faziam xixi aqui. Que nojo. Eles faziam xixi no pé da estátua e criaram essa lenda como para poder mesmo trollar o pessoal que estava entrando e também os visitantes. Na verdade, isso era algo que fazia parte do trote, né, da faculdade. Então, isso é o que contam, é a história. Aí, essa parte que a gente está, que tem a estátua do John Harvard, logo em frente ali tem a biblioteca, que é a library, que é uma das três mais famosas aqui. Aqui a gente está no Old Yard. Então, aqui são as residências estudantis. Olha os predinhos, tá vendo? Tudo muito padronizado. E eu passei ali agora perto de uma janela, cheguei a levar um susto porque tinha um cachorro meio que preso assim de dentro da janela. Deve ser de algum estudante, imagino, né? Bom, gente, aqui em frente à Center Plaza tem o Science Center, que é um centro de ciência, e falam que aqui é onde está o primeiro computador, que falam que é o Mark One, que foi construído por Grace Hopper. Olha, aqui é usado mesmo pelos alunos, não é uma área turística. E diz a lenda também, em algumas das minhas pesquisas, eu encontrei que aqui teve uma época, uma vez, que o computador não estava funcionando. Então, a Grace Hopper foi, abriu o computador, achou uma barata dentro do computador e aí falou, aqui ó, tá vendo? Deve ser ela, não sei. Mas ela achou uma barata dentro do computador e falou assim, oh, I found the bug, tipo, achei o inseto. E foi a partir daí que gerou a expressão bug, né, do computador. Aqui ó. Ó, é verdade, ó, the bug, ok? Então essa foi a história que eu encontrei. Olha aqui, ó, tá escrito aqui, ó, a legendary bug. In 1947, a physical malfunction in the Mark II computer was... Ó, tá dizendo aqui, né, que em 1947 um mau funcionamento no Marco II, no computador Marco II, foi encontrado. E aí ela de brincadeira digitou no registro lá isso, né? E ela colocou First actual case of bug being found. Então foi uma história meio que engraçada nessa história do computador. Ó, esse aqui é o Marco 1, ó. Mark 1, that's the Mark 1. É o primeiro computador. Nossa, gente, hoje a gente tem isso aqui na nossa mão, ó, da IBM, ó, IBM Electric. Olha o tamanho disso. Caraca, que legal, né? Harvard Yard é a parte onde se concentra todo mundo mesmo, visitante, turista, tá vendo?
Então, aqui está indicando que é para lá, que é da onde a gente veio. Que é uma das salas de aula, né? Daqui do. Não é sala de aula, uma sala de pesquisa mesmo. Daí eles estão arrumando, ó. Tem o quadro, pessoal. Pessoal arrumando. Olha essa parede. Nossa, tudo mete a mão, né? Igual criança. Olha ali. Ali é uma sala de aula também, ó. Classroom 104. Vamos ver como é que é a sala de aula. Deve ser igual as da UERJ. Só que não. Nossa, as da UERJ tinha cadeira feia. Não era bonitinha assim, não. Ó, encarpetado. Oh. Hey, baby. Oh, you are in Harvard, yeah. Oh. Você viu que tem mesas brancas e pretas ali. Quer dizer que pra comida só pode comer nas mesas brancas, nas pretas não. Ai, gente, é muito da hora, né? Essa parte aqui, ó. Vamos descer? Ali o Harvard Yard over there. Gente, tudo aqui é cálculo. Ó. Let's do something very interesting. Vocês viram a gente falar nas salas de aula dessa parte de ciências. Eu escrevi no quadro de Harvard. Ai, meu Deus do céu. Você vê que tem tudo, é muito cálculo no, nos quadros, umas coisas meio monstruosas, mas... Tudo bem, aqui é, é a parte de ciência, né? É de se esperar. Isso aí, enquanto a gente vai explorando o campus de Harvard. Já vimos o primeiro computador, já vimos a estátua, já passamos pelo Yard, pelo Central Plaza. Olha que lugar bonito! Gente, tá outono aqui, então tá tudo muito verdinho, mas espera só dezembro. Eu acho que não vai ter como ver nada, vai ser tudo branco. Então, aqui aí o pessoal continua estudando, essa é a vida real mesmo do, do povo, porque a gente está bem no meio do ano letivo, né? Não tem férias ainda e tal, então eles estão de verdade experimentando a vida aqui no campus. E é essa a realidade deles e a gente está conhecendo. Agora vamos ver o que tem aqui no, na parte D. As Indiani. Oh my goodness, it's an auditorium. É uma aula de verdade, gente. Que nem a gente vê nos filmes. Olha essa aula. Oh my goodness. Igual nos filmes, olha. Vocês viram, gente? Uma sala de aula de verdade, igual que a gente vê nos filmes. Meu Deus. Eu lembro que na série Suits, as aulas que o pessoal lá assistia era bem assim mesmo. Muito... Ai, tô feliz, né? Muito legal, muito legal. Deu pra vocês verem? Pegou? Pegou a sala de aula? Você viu que tinha professor, viu como tava lotada? Como o quadro tava cheio de informação. Gente, igualzinho. Eu achei que fosse alguma coisa de filme que eles inventaram. Nossa, muito legal. Muito, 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 muito legal. Não, não, acho que ninguém tem tanto carão assim quanto eu, né? Então vocês já sabem como que funciona a realidade de uma faculdade americana, de uma universidade americana. E essas aulas são de verdade assim. Você viu que o professor estava com um microfone, ele não tem um microfonezinho tal de lapela, falando baixo, mas todo mundo ouvia justamente por conta dessa acústica. Ó, gente, aqui é o Yard. Ó, gente. Aqui é o Yard que eu falei, The Old Yard, é onde vem todo mundo pra cá visitar. Ó, oh, Harvard não tem um lugar que você fala assim, ah, where is the main entrance? Onde é a entrada principal? Não tem. Você vai ficar igual um idiota na cidade procurando a entrada principal e não vai achar, porque foi assim que eu fiquei. Estacionamento aqui também não tem estacionamento em Harvard. Em Stanford a gente tem. Aqui a gente não tem, você tem que parar na rua e pagar naquelas maquininhas que eu falei pra vocês. Aqui onde a gente tá agora é o City Hall, I think.
A Harvard Hall, ali atrás, está dizendo que foi a primeira biblioteca formada pela doação de mais de 400 livros feita por John Harvard. Então, ali foi a primeira, tá? E hoje é o chamado de Harvard Hall. Não é City Hall, não. É Harvard Hall, ok? E aqui, atrás da gente, na verdade, é a biblioteca, a library. Tem três. Essa é uma das mais importantes. Então, a entrada só é permitida com students with ID card. Então, tem que ter uma identidade, um número específico para entrar aí. É muito bonito. Eu entrei até uma parte só, né? Também não pode filmar, anyway. I think, I don't know how to pronounce it, but some Widener Memorial Library or Widener Memorial Library. And that's it. Muito bonita, né? Diz aqui que o aluno, que esse prédio, essa biblioteca, também não sei se é verdade, né? Foram as pesquisas que eu fiz aqui, eu tô só resgatando. Foi feita em homenagem a Harry Widener. E que o aluno e a sua família estavam voltando da Europa no Titanic. Só que só a mãe conseguiu se salvar. E aí ela doou dinheiro para a construção da biblioteca em homenagem ao filho, que ele tinha ido para a Europa em busca de livros para trazer para o campus. Ô louco, tá vendo? É uma história forte. E Harvard é tão importante assim na história dos Estados Unidos que aqui se formaram vários presidentes americanos. Dos últimos que eu me lembro foi o Barack Obama, o Bush e o John Kennedy. Lembrando também que aqui estudou Bill Gates e se formou, e estudou também o Mark Zuckerberg, mas o bonitão caiu fora porque fundou o Facebook e achou mais interessante ganhar dinheiro do que estudar. Se mandou. Estou procurando somewhere to buy some t-shirts and pencils, pen. Yeah, probably just for students, I think. A gente estava lá na parte do Science Building e aí tinha um menino estudando, né, um aluno estudando, e a gente entrou com a câmera assim, daí ele viu a gente, ele fez assim, ó, botou a mão assim na frente, nerd, né, na parte de ciência, de cálculo, mas e a gente lá atrapalhando ele. Aliás, a pronúncia não é Harvard, é Harvard, Harvard, o R vai lá pra cima, né. Vamos, qual lugar? Ah, o que, eu tava procurando banheiro? Que a menina ficou de olho em você, assim, que era estudante. Eu me achando a estudante de Harvard, com essa cara de brasileira. Apesar de que vem alunos aqui do mundo inteiro, inclusive brasileiros, né? Eu conheço duas pessoas que estudaram aqui. They now work with me. Vamos entrar em mais um prédio. Dessa vez é uma construção antiga. Chama Sever Hall. Vamos ver. Então aqui tem os serviços de mídia, de tecnologia, a parte de escritórios de faculdade. Tem salas de aula também aqui, tá? Aqui tem salas de aula e ficam no segundo andar, não ficam aqui embaixo. Tá tendo aula, tá vendo? Ó, eles falando alto. Vamos ver aqui, ó, que legal esses cartazes, eu gosto, ó. He's a teacher here at Harvard. So I teach because I think it's one of the most powerful things I can do to possibly impact young people's lives. Eu ensino porque eu acho que é uma das coisas mais poderosas que eu posso fazer para impactar positivamente as vidas dos jovens. Que bonito. Me too. Agora eu me pergunto, what about me? Why do I teach? Por que que eu ensino? Eu ensino porque eu quero ajudar as pessoas a conhecerem o idioma, a conhecerem outros mundos, né? Outras culturas através do inglês, sem acreditar em quê? Sem acreditar em mito de que você só consegue aprender inglês se você estiver dentro de um curso ou se você tiver um professor particular. Isso daí é passado, já acabou. Você pode aprender inglês se você quiser aprender e tiver disciplina. E aí é sobre tudo isso que é esse canal e é sobre tudo isso que é o blog. É por isso que eu ensino. Mais um lugar aqui em Harvard é esse, a parte de Harvard Commons. It's like, I think it's a Smith Museum. Você tem aqui algumas
alguns lugares para comer, uma área de convivência. Tem o Harvard Information Center ali na frente, que é o centro de informações de Harvard. As pessoas sentam aqui para comer, para conversar, para relaxar e também, claro, para estudar, né? Mas olha que bonito que é. Muito bonito aqui, bem mais moderno do que os prédios lá do Yard. É o Commons mesmo, é o lugar para a pessoa conversar, ter network, fazer alguns eventos, reuniões, sabe, workshop, ó. Tanto é que aqui agora é um breakout time. Aqui agora a gente está num espaço que é um momento para os estudantes de Harvard, do MIT, se conectarem com outras marcas, com outras empresas e conhecerem um pouco do processo de criação, enfim, de outras empresas e tal. Eu estive aí dentro, a gente conversou com algumas empresas, eu ganhei alguns brindes ainda, né? E eu espero que você tenha gostado desse vídeo, que você tenha gostado da minha experiência aqui em Harvard. A minha intenção de verdade era trazer você, levar até você a realidade da universidade americana, como é que são as salas de aula, como é que os alunos se comportam, como é que eles andam pelo campus. E eu fui bem caruda, eu realmente, não tem nenhum teacher que faz isso por vocês, gente, de se enfiar nas salas de aula, principalmente de Harvard, para mostrar para você como que a coisa acontece aqui. Até no quadro eu escrevi. Então deixa aqui o seu like, por favor, porque eu acho que esse vídeo merece, hein? Esse vídeo merece pelo carão da teacher e principalmente por ter trazido ainda mais informação para você, não só de conteúdo de inglês, mas também da cultura aqui dos Estados Unidos. Deixa o seu like, comenta aqui embaixo se você já veio para Harvard, se você conhece alguém que veio, se você tem vontade de vir. See you next video. Bye! Ah, tá, né, gente? Eu tenho que passar um carão aqui. Aqui eu tô no prédio na Faculdade de Artes e Ciências. Daí eu entrei ali e a moça perguntou assim: oi, posso ajudar? Eu falei assim: ah, eu tô só tô olhando. Ela é, mas não pode. Aí eu, oh, I'm sorry, I thought it was public. Ela é, mas não é. Eu falei: desculpa, achei que fosse público. Ela é, mas não é. Ok. Ai, gente.